Só o freio. Será que não é roda travada, não? E agora você virou essa, rapaz. Acabar de tudo, atolamos o caminhão numa subida. Aí o tio foi ali chamar o trator, né? O trator já tá aqui. O trator não. Tu é doido, isso aqui não é um trator, não. Isso aqui é uma miniatura de trator. Foi lá chamar o tratorista, né, no caso. E aí nós tá aqui. Caminhão atolado, daquele jeito. Mas dá nada não. É como eu falo, pra quem pensa que isso aqui é só boniteza, andar limpo, andar no asfalto, tá muito erradinho, viu? O negócio é mais ou menos assim, ó. Escutando uma música de cabra macho, você tá doido. Daquele modelão. Deixa seu like aí, galera. Tamo aqui atolado, mas daqui a pouco nós sai, viu? Trator chegando aí, pô. Nossa salvação. Cê tá doido.
pode ir. Para! É pra ir? Espera aí! Manda ele vir pra frente! Dá pra ver se ele vai aí pra frente. Esse ele vai entortar mais ainda e não sai. Agora vai. Graças a Deus. Olha o estrago novamente. Vixe, vixe. Olha o lameiro como ficou lá o estrago, ó. Só prejuízo, tu é doido. É isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, beleza? Compartilha aí pra dar aquela moralzinha pra nós.